Vambora. Junta. Taca cuspe. Vai. Você acabou de acordar agora? Tô sentado no canto. Olha lá, tira o celular. Olha lá. Ô, Pablo, cadê? Larga ele, não precisa a fotografia dele. Olha. Cadê o Pablo? Não tô vendo ele. Vem mais pra cá. Aí. Aí, agora ele entrou na frente do Luiz. Vambora. Aê, rapaz. Tá filmando. Meu Deus do céu. Atenção, galera. Hoje mais uma edição do Pedal Araraquara. Rumo à padaria perdida. Vamos lá. E só cobra criada. Só cobra criada. Ainda bem que o Garcia não vai. Meu Deus do céu. Vamos a essa, Garcia. Viu, Garcia, viu? A sua cria tem que ir. Vamos fazer a contagem aqui. 3, 6, 9, 10. Eita! E um computador. E um computador. Eita! Opa! E mais um pagante! Ô, rapaz! Metade pra mim. Tem a porcentagem nossa aí. Partiu rumo à padaria.